Faz pouco tempo que eu tô sendo convidado pelos pelo podcasts de vocês, porque eu fui no Salve, Salve Família com o Batista e de lá veio um convite para vários outros podcasts, incluindo o Flow duas vezes e agora o Vênus, que é o top de todos. Aí, quando eu lembro eu... que você me mandou uma mensagem, lembra quando a gente se seguiu? Você falou Falei. assim: quero ir no Vênus. Falei. Falou. Nossa, é muito. Me surpreende porque não é muito. Eu não tenho o mínimo de capacidade de ser cara de pau assim. Você mandou. Mas talvez eu tenha sido. Você mandou Sim, isso você antes do, aqui, do Salve Salve não. Família, tá? Ah, é? Foi antes. Quando você começou a me seguir? Foi. Entendi. Ou eu tô confundindo? Nossa, tá confundindo. Às vezes foi o Jacan. É. <laughs> não, eu, eu acho que eu quero ver a mensagem tipo, Porque eu não tá tenho bom. a menor capacidade de me auto-convidar nos é lugares. É mesmo, eu vou, vou verificar. Eu também aqui. não consigo. É, Sério? não, eu também não. É. Não consigo. Ficou com uma vergonha muito grande. Eu queria muito ir no Flow, nunca me convidei. Nunca mandei, nunca nada. Você nunca foi? Não, depois eu fui. É. Mas tipo assim, aí eu já estava já estava no Vênus. Sim, é. Quando eu fui, entendeu? Mas já, antes. Você já era e aí quando eu soube que a galera mandava pedindo, eu falava: Nossa, como eu fui besta, né? Podia é. ter mandado pedindo. <laughs> não, você não pediu não. Ah. Você mandou outra coisa. <laughs> tipo. Eu sabia porque eu elogiou não. elogiou tra... o trabalho. Não, é sim. Assim, não, mas isso foi isso, isso tudo bem, mas assim me convidar é uma coisa que eu nunca fiz. quando você falou, você se convidou eu. eu... Uhum, você estranhou, pense, mas senão, eu achei que sim. é muito minha sim. cara fazer isso. É. Mas ele... pessoa, Até mesmo então. quando eu te, te conheci pessoalmente aqui no estúdio, que eu ia gravar no Flow, eu também não falei uma coisa dessa. É verdade, você nunca falou isso. Não, eu não, Perdão, não tenho essa tá? capacidade. Desculpa, não, é... eu inventei, coloquei palavras vou, na sua boca. Eu vou pedir um terceiro presente para tá? <laughs> Daqui a pouco vem o terceiro presente. Mas viu, eu pensei que sim, e aí você veio. Foi a lei da atração. Não, é isso que é minha técnica. Eu faço é. tudo com lei da atração e algas marinhas. Eu acho que ele mandou e apagou. Só para ficar no meu subconsciente. Ah. Entendeu? Não aí é foda, aí é foda. Ele mandou tipo quero muito ir no Vênus. Aí eu falei nossa que legal, ele, ele apagou. Ele quer muito ir no Vênus. É. Aí apagou e falou aí nossa eu... mas eu nunca falei isso. É tipo os caras que quando você pega eles no flagra, eles sempre tem uma desculpa para te dizer Sim. não mas Sim. não foi isso que a inventou é. e aí ele inventa cada desculpa até você achar. É bom uma... mandar quando você vê a pessoa online do nada não durante muito tempo mas ah. a pessoa entra ao online do nada tipo três da manhã Quer dizer que ela acordou pra fazer xixi. <laughs> Essa é a hora de mandar. Porque ela vai ver meio sonolenta, aí você manda, visto, uhum. apaga. Apaga. Que a pessoa vai acordar falando... Oh, mas eu não sei, eu também... Eu sou assim, eu não sei se eu sonhei eu, ou não. Eu sonhei. Mas quer dizer que ela tá bêbada também nesse horário. <laughs> e aí é Pode mais ser. chance de você entrar no, na lista de convidados. Sim. Pode ser. Você Pode... é sabe que tem, tem um convidado de um dos estúdios aqui da casa que ele... Tramou a sua vinda. Aham. Uhum. Tipo, Enco, ele, ele, ele planejou a vinda dele, ele se convidou, só que ele falou pra produção que o host tinha convidado ele, ah. e falou pro host que a produção tinha convidado não. ele. Uhum. Sim. E marcaram, e ele veio, tá? Não. E isso só não aconteceu no Vênus porque tentaram fazer isso aqui também. Uhum. Porque a cara? gente. Não. Não. Ah, porque foda. a gente tá ligado em tudo. Uhum. Entendeu? Nossa, você, yeah. a gente sabe de onde veio, porque veio, quem marcou, que não sei o quê. Se, a gente se facil... eu chamei, se a chamou. A gente facilmente ia falar: Van, está o pessoa, tá marcando? Ela ia é. falar: Uai, não. <laughs> é, né? é tem vários níveis quando você é convidado. Primeiro, você quer muito ir para os podcasts e eu vi inclusive, um corte do, do Igor, do Flow, que falava que um cara ofereceu 500 mil reais para ir. Aí tem a segunda fase, que. Você quer e também é do interesse do, do podcast, porque você tá num nível que é interessante também. E aí tem um outro nível, que o convidado é tão grande que o, o podcast que corre atrás do cara. É. E aí eu conheci alguns, assim, também, que são os gigantes mediaticamente, assim. Sim. E que é difícil trazer, né? E que é difícil trazer. Aí você tem que. Pagar a gorjeta, prometer um monte de coisa. É, aqui não, a, digo, a gente não paga nada não. Não digo isso, Suzana. É. Inclusive ninguém paga, acho que ninguém paga assim os convidados. Eu não né? sei. Não sei. A gente tem que saber de alguma história. O não sei no Brasil significa sei. Você <laughs> <laughs> entende a ironia do, dos brasileiros. É. Mas a gente fala não sei porque aqui aqui nos estúdios a gente é. sabe que não acontece. É. Mas existe uma enxurrada de videocasts aí, né? que <laughs> ela tá muito mas existem muitos vídeo é. não podemos dizer é se claro. nos outros é sempre a mesma linha de ética a que aqui a gente não pode falar somos nós para dizer <laughs> quando é esse tom de voz já outros. vem é. <laughs>